Fala meus alunos, tranquilidade pura, boa tarde ao facon Boa tarde ao e alfartanas de todo esse meu país. A TJRJ, JRJ estamos aí chegando nossa reta final. Nossa reta final. Nossa reta final porque domingão, galera, domingão tem jogo. Domingão é dia de clássico, domingão tem jogo, galera boa tarde, primeiro muito obrigado por poder estar entrando aí na sua casa, por poder estar entrando aí no teu telefone celular, no teu computador, seja lá onde você estiver nesse momento, em casa, trabalhando, na rua, eu quero aqui agradecer primeiramente essa oportunidade de eu poder estar chegando aqui, poder trabalhar, fazer o meu trabalho com muito carinho, com muito amor, realizar nossas questões separadas aí, com muita afinco para que no domingo, né, aquilo tudo que a gente fala aqui ao longo desses meses, ao longo de todos esses eventos, possa se concretizar com gabarito, resposta certa, correr o abraço. Beleza, galera? Tamo juntos, vamos nessa. Vamos ver aqui o nosso chat, como é que estão as pessoas aqui já? Olha aí, ó, Miguel nosso monitor, boa tarde, Miguel, obrigado. João Pedro, obrigado. Olha o Walter, a Walter boa tarde. Eloá, boa tarde. Olha o Everton Silva, meu parceiro. Aula Cria, boa tarde. Licacei, Roberta, minha amiga, boa tarde. Galera, vamos que vamos, beleza? Sabadão a gente estará junto novamente também mais uma vez tá sabadão já deixa aqui todo mundo o convite né da nossa super revisão de véspera que o falcão vai começar cedinho né eu acho que 8 horas da manhã já começa a nossa super revisão de véspera eu estarei 9 horas da manhã até 10 e meia se eu não me engano com direito constitucional e também com os direitos da pessoa com deficiência ao vivaço, beleza com muita alegria aí com muito entusiasmo porque galera. Estamos todos aí no caminho certo, galera chegando, chegando, chegando. Olha aí, ó, o Caio aí que tá sempre com a gente, Júlio Nascimento, Sara, Paula Barreto, Ana Carla. E galera, vamos que vamos, que atrás vem gente e agora é o Alfacon que vai botar você na cabeça. Bora lá, galera. Questãozinha de número 1. Um. Questãozinha de número 1. Um. Segundou, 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 segundou. 29 de novembro. Daqui a um mês a gente vai estar tá naquela contagem regressiva aí, né? Pro final do ano, Réveillon, né? Daqui a um meizinho, contagem regressiva. Daquele jeito. Bora lá, galera. 2013. Questão do Sebrasp TRT. E eu vou falar para vocês, hein, galera. Deu uma arrochada nas questões aqui, ó. Tem bastante questão boa. Vamos lá. Questãozinha aí, ó. De número 1. Um. Questãozinha de número 1. Um. Vamos lá. Olha aí que absurdo, galera. Olha que absurdo que a Juliana tá fazendo aí, ó. Olha que absurdo. Eu prefiro não comentar, Ju. Eu prefiro não comentar, beleza? Eu não gosto de futebol mesmo. Nunca gostei de futebol, nunca, eu gosto de basquete, entendeu? Não sei de onde tu tirou essas ideias Então vamos lá, considerando, considerando os princípios fundamentais Roberto, material deve estar no nosso, é, no site do Alfa, tá? Mas eu vou pedir para os monitores, se puderem deixar o link aqui, né? Para a galera que está sem material, para dar uma ajudada para clicar aqui no linkzinho no nosso chat. Considerando os princípios fundamentais, os direitos e garantias fundamentais, em especiais o caput do artigo 1 da nossa Constituição, a República Federativa do Brasil, formada pela união indissolúvel dos estados e municípios e do Distrito Federal, Constitui-se em um Estado democrático de direito, bem como seu parágrafo único do mesmo dispositivo do artigo 1 estabelece que todo o poder emana do povo, e o povo exerce por meio de representantes eleitos ou o que? Diretamente, nos termos desta Constituição. Então, bora assinalar a opção correta. Opção correta. Beleza? Letra A, são instrumentos de democracia direta. Democracia direta, quando o povo diretamente, né? Sem intermediário, resolve a sua vida. Quando de forma direta, sem intermediário, resolve a sua vida. O plebiscito, o referendo e a iniciativa popular de emendas condicionais, leis e leis complementares. Meu aluno, sabe onde é que está o erro? Aqui, ó. Na nossa Constituição Federal não há iniciativa popular para a emenda à Constituição. Não há iniciativa popular para a emenda à Constituição. Na nossa Constituição Federal, meus alunos, iniciativa popular só e somente para lei. Só e somente para lei. Beleza? Só e somente para lei. Então, ó, iniciativa popular Só e somente para lei. Beleza? Pode ser tanto lei ordinária, bem como lei o que? Complementar. Não há iniciativa, não há iniciativa popular para projeto de emenda à Constituição Federal. Beleza, galera? Pegadinha aqui, muito boa. Letra B: República. É o sistema de governo adotado pelo Brasil? Não, faz isso não, tá? Não me irrita, beleza? Não me irritem. Olha só, Álvaro, para a gente não errar na nossa prova, para a gente não errar na nossa prova, o que a gente não quer é erro. Vamos lá. Nós temos. Forma de Estado, nós temos forma de governo e nós temos sistema também de governo. Aí, vejam só, meus alunos, para a gente não errar na hora da nossa prova, para tu não errar, para não dar erro, vem comigo, bora lá. Forma de estado, letra F de forma com letra E de estado. Pega a letra F com a letra E, vai dar o quê? Fé. Então, não tem como errar a forma de estado. Forma de estado, F de forma é do estado, F com E, fé, federação. Sistema de governo, olha só, sistema de governo. SI de sistema. Com GO de governo, pega o SI com GO. Formou o quê, meu aluno? Sigo. E a gente segue quem, Cria? A gente segue o presidente. Então, nosso sistema de governo é o presidencialismo. E para a gente aqui, ó, deixar bem completo, nós temos, deixa eu pegar a borracha, para deixar bem completinho mesmo, bonito, como a gente gosta, nós temos o regime de governo. Regime de governo. Álvaro, RE de regime. Vou fazer a brincadeira aqui com vocês, tá? Brincadeirinha meio sem graça, mas eu adoro. Álvaro, regime de governo. Pega aí, ó. RE de regime com GO de governo. Deu o quê? Rego. Meu aluno, o Rego é democrático, filho. Cada um faz o que quiser com seu democracia. Então, nosso regime de governo, o Rego, RE de regime de ódio, governo. O Rego ele é o quê? Democrático. Álvaro, sobrou forma de governo. Ô, pereza. República. Álvaro, eu gosto do fogo na República. Você é um incendiário, filho. Mas não tem problema, eu quero que tu acerte. Saca fogo, FO de forma, JO de governo, fogo na república. Então tu não pode errar. no aluno, tu não pode errar isso em maneira alguma na hora da sua prova. É proibido errar. O principal erro é confundir forma de estado com forma de governo. Esse é o principal, disparado. Esse é o principal. Mas F de forma é do estado da fé, não tem como dar república. Sistema de governo, sigo. SI de sistema de ordem de governo, sigo o presidente. E o regime de governo, RE de regime de ordem de governo, rego. O rego é democrático. Cada um faz o que quiser com o seu. Beleza? Então, não pode errar isso na hora da sua prova. Beleza? Isso não pode errar, em maneira alguma. Se tu errar, tu vai me irritar de um jeito que não me irrita, beleza? Não me irrite, por favor. Então a república é sistema de governo? Não. República é forma de governo. Álvaro, se O Estado brasileiro adotou a democracia como forma de governo? Não. Forma de governo é república. Democracia é rego, é regime. De governo. É regime de governo. Beleza? Olha a letra E. Olha a letra E. Ao estabelecer que todo o poder emana do povo, o constituinte reconheceu o regime democrático de governo? Não. É um regime democrático de direito. E quando fala também, meu aluno, que todo o poder emana do povo, eu estou trazendo aqui o princípio da soberania popular. Então a resposta certa, letra D, D de delícia, delícia, lícia, lícia. A forma federativa de Estado adotada pelo Brasil. Qual é a nossa forma de Estado? Federação. F de forma é do Estado, federação, federativa. Adotada pelo Brasil fica clara quando o Constituinte estabelece a união indissolúvel de Estados, municípios e Distrito Federal. Todos eles dotados de que, meu aluno? Autonomia político-administrativa. Então, número 1, um, letra, de letra D de bom. Letra D de Deu bom. Beleza, galera? Tranquilo? Anotaram aí tudo, fizeram as anotações. Número 1, um, letra D. E iremos para a próxima. Para número 2. Beleza? Olha o que diz a número 2. Considerando que dispõe a Constituição de 88. Considerando que dispõe a nossa Constituição de 88. Acerca dos princípios fundamentais, assinale a opção correta. E outra coisa, meu aluno, que é muito importante, é que você entenda que o Sebraspa faz muito jogo com princípios fundamentais, tá? Por que, que ele faz muito jogo com princípios fundamentais? Preste atenção. Olha só, quando a gente fala em princípios fundamentais, né, lembrem sempre que eu toda hora bato na tecla. Falar em princípios fundamentais, nós estamos falando num gênero. O princípios fundamentais é o título 1. Então, quando fala em princípios fundamentais, ele pode te pedir na tua prova os fundamentos que estão no artigo 1 pode te pedir a separação dos poderes que está no artigo 2 pode pedir o objetivo que está no artigo 3º, bem como, bem como pode pedir princípio da relação internacional que está no artigo 4 Então, se você pegou a tua prova e está lá princípios fundamentais, sublinha. E veja que princípios fundamentais é o todo. Pediu fundamento, aí só fundamento. Pediu objetivo? Aí só objetivo. Pediu relação internacional e só relação internacional. Beleza, amor? Não é raiz, tá? Não é. Então vamos lá. Não é fundamento da República Federativa do Brasil a soberania? Soberania é fundamento? É ou não é? É. Soberania é fundamento. Então a resposta é errada: a letra A. Soberania é fundamento. Álvaro, quais são os fundamentos? So de Vaplu. Aqui, sou se vaplu eu estou tratando dois fundamentos. Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais do trabalho e da livre iniciativa e pluralismo que é? Político. Beleza, galera? Meu aluno, olha só, vou fazer uma questãozinha para vocês aqui. ó, Simulado, simulado ao facom. Veja só. Quais são os fundamentos? Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais do trabalho e da livre iniciativa e o pluralismo político. Beleza? Tranquilidade? Agora eu vou fazer uma pergunta para vocês e vocês me respondem. E responda certo. Responda certo. Alvaro, qual desses fundamentos? Soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valor social do trabalho e iniciativa, pluralismo político, quais desses fundamentos não é extensível? Ou seja, Ente Federativo não possui? Tempo. Bora lá. Tempo. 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 Qual dos fundamentos Ente Federativo não possui? Tempo? Bora lá, vou botar a musiquinha. Vocês gostam da musiquinha de fundo, né? Pra poder responder. Então bora lá. Umba, umba, um Umba, umba, umbaí. Umba, umba, umbaí. Umba, umba, umbaí. Qual qual desses fundamentos ente federativo não possui? Bora polícia, bora, meu aluno, bora, meu aluno, ó lá, umba, umba, umbaí. Bora, TJ! Bora? Bora! Vamos! Vamos! Vamos. Olha aí, boa, Roberta. Muito bem, Roberta. Muito bem, muito bem, Caio. Muito bem. Positivo, galera, tirando onda. Olha aí, ó, Roberta, Caio, Ana Carla, Eloá. Porque Ente Federativo, eles não têm soberania. O Ente Federativo, eles possuem autonomia. Quem tem soberania é a República Federativa do Brasil. Tá? Outra coisa, preste muita atenção no que eu vou falar agora. É muito comum o Sebrasp utilizar a expressão Estado Federal. Beleza? Estado Federal. Álvaro, quando fala em Estado Federal, está se falando de quem? República Federativa do Brasil. Não confundir Estado Federal com União Federal. Não confunde não, tá? Estado Federal é o Estado. Federal, ou seja, é a República Federativa do Brasil. A União Federal é um ente federativo. Então, não confundir Estado Federal com União Federal. Beleza? Firmão? Bora lá. Bora lá. Letra B. A República Federativa do Brasil é formada pela União Dissolúvel dos Estados, Municípios e Distrito Federal? Não. É uma União em... Dissolúvel. É uma união indissolúvel. Letra C. O pluralismo político não é fundamento da República Federativa do Brasil, ele é? É, é o plu, pluralismo político. Pluralismo político é fundamento. Letra D. Os poderes legislativo, executivo e judiciário. São poderes da União dependentes e harmônicos entre si? Não, negativo. Independentes e harmônicos entre si. Artigo 2. Resposta certa, letra E. Letra E de espetáculo. Letra E constitui o objetivo fundamental da República Federativa do Brasil, expresso no texto constitucional. A construção de uma sociedade livre, justa e solidária. Perfeito. Construir uma sociedade livre, justa e solidária é um objetivo expresso do artigo 3 inciso 1 da Constituição. Próxima questão. Próxima questão. Uma questão de certo e errado. Beleza? E é uma questão, assim, bem interessante, né? Também foi para um tribunal de justiça do Sergipe. E diz por cargo de analista judiciário direito. O pluralismo político. Álvaro, quando a gente fala em pluralismo político, eu estou falando em que, Álvaro? Pluralidade de o quê? Ideias. Então, meu aluno, quando se fala em pluralismo político, falar em pluralismo político é você falar em pluralidade de ideias. Falar em pluralismo político é você falar em liberdade de expressão. Falar em pluralismo político é você falar em liberdade de manifestação. Falar em pluralismo político é você falar em liberdade de religião. Então, quando a gente tem um pluralismo político, a gente tem uma pluralidade de ideias, nós temos uma pluralidade de se expressar. Nós temos uma pluralidade naquilo que queremos acreditar, naquilo que queremos professar. Então, quando a gente fala em pluralismo político, a gente está diretamente relacionado à liberdade de expressão, de comunicação, beleza? Liberdade religiosa. Então o pluralismo político ele vai muito além de uma ideia apenas de direito político. Não é só de você votar a ser votado, não! Não é só de você ter a possibilidade de participar de, ou não de um partido político, não! Pluralismo político é pluralidade, é liberdade. Beleza, galera? Tranquilo? Vamos lá. O pluralismo político traduz a liberdade de convicção filosófica e política, assegurada aos indivíduos, além do engajamento pluripartidário, o direito de manifestação de forma apartidária. Perfeito. Eu tenho o direito de me engajar a partido, bem como também tenho o direito de não ter. Eu tenho uma liberdade de convicção filosófica e política. Beleza? Tranquilo, galera? Questão boa? Outra coisa. Eu tenho a possibilidade... Olha só, que é uma questão muito cobrada pelo Sebrasp, tá? Inclusive foi cobrada esse ano, salvo engano, na PRF. Álvaro, eu posso exercer a minha liberdade de manifestação? Álvaro, eu posso exercer o meu direito de reunião? Para pedir a descriminalização de determinada conduta, posso ou não posso, meu aluno? Diz aí. Eu posso exercer a minha manifestação, a minha liberdade de me manifestar, a minha liberdade de me reunir, pedir para pedir a descriminalização de alguma conduta? Posso. O exemplo clássico que o Supremo Tribunal Federal já julgou, é o direito da liberdade de se manifestar, liberdade de se reunir, o direito à liberdade de reunião pela marcha pela marcha da maconha. Na marcha da maconha, não tem ninguém ali fumando maconha. São pessoas, são um grupo de pessoas se reunindo, exercendo o seu pluralismo político, a sua pluralidade de ideias, pedindo a descriminalização do uso, não é para sair fumando Álvaro, eu não tenho a liberdade de reunião, de manifestação, de quando se pede o fim do aborto? É. O aborto é crime? O aborto é crime. Quando se eu tenho, quando nós temos né, uma reunião pedindo o fim do aborto, eu estou exercendo a liberdade de manifestação, a liberdade de reunião, eu estou exercendo o pluralismo político pedindo a descriminalização de determinada conduta. Então, isso é uma questão reiterada no Sebrasp. Então, o pluralismo político, ele te garante a liberdade de expressão, manifestação de opinião, de crença, convicção política, religiosa, filosófica. O pluralismo político, ele te garante, meu aluno, que você possa se reunir pedindo a descriminalização de uma conduta. Beleza, galera? Tranquilo? Uma questão que o Sebrasp cobrou novamente esse ano. Beleza? Novamente esse ano. Vamos para a próxima questão. Próxima questão, questão também aí, ó. Direito, né? Também aí, ó. Questão número 4. Né? Olha aí, ó, a dignidade da pessoa humana, princípio fundamental da República Federativa do Brasil promove o direito à vida digna e sociedade em prol do bem o quê? Comum. Fazendo, ó, Diz aí, diz aí, responde para mim. A dignidade da pessoa humana ela faz prevalecer o interesse coletivo em detrimento do interesse individual? A dignidade da pessoa humana ela faz prevalecer o interesse coletivo em detrimento do interesse individual? Não. A dignidade da pessoa humana, o Kant né, ele já falava isso. Que o ser humano ele é um fim em si mesmo. Quando a Constituição ela nos traz a dignidade da pessoa humana como um fundamento da República Federativa do Brasil, e Álvaro, o que é um fundamento? Um fundamento é o alicerce. Quando a gente vai construir a nossa casa, né, fazer a nossa construção, a gente tem que começar pela base. A gente tem que começar por quê? Pelo alicerce. E o fundamento, eles são os fundamentos, são os alicerces. São as bases em que a República Federativa do Brasil será construída. Olha que bonito isso, né, gente? Pô, é muito bonito isso que eu falei. Diz que não é bonito. essa até uma pausa, né? Bota a palminha aí. Isso é muito bonito, muito bonito. Então, a dignidade da pessoa humana, o Kant já fala que o ser humano é um fim em si mesmo. E ter dignidade da pessoa humana é você ter uma vida digna, é fazer com que você se mantenha. Vivendo de forma digna. E para se manter vivendo de forma digna, o Estado tem que te garantir condições de uma vida digna. Então, pensar em dignidade da pessoa humana é pensar em estar vivo, se manter vivo e ter uma vida digna. Ou seja, reflexos do direito à vida. Então, para poder garantir o direito à vida, tem que garantir o indivíduo. Então, a dignidade da pessoa humana não posso deixar prevalecer o coletivo em detrimento de um direito individual. Eu vou prevalecer o indivíduo porque eu tenho que buscar a vida digna do indivíduo, que ele se mantenha vivo e que ele possa viver de forma digna. Então, a dignidade da pessoa humana não faz prevalecer o interesse coletivo em detrimento individual. Ela busca garantir, sim, o direito do indivíduo. Beleza, galera? Questãozinha assim, bem teórica, né? Bem gostosinha, mas assim, tranquila, né? Da gente acertar. Número 4. Errada, como diz lá o apresentador. Errou, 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 errou. Vamos para a próxima. Galera, essa questão é uma questão excelente. Excelente. Que faz com que você esteja, primeiro, atento a todo o enunciado. E que você saia um pouco da casinha no que tange a mandado de segurança. Beleza? Tange mandado de segurança. Olha só o que diz. Eu vou sublinhar aqui com o marca-texto uma parte e a outra não. É cabível mandado de segurança para proteger direito líquido e certo contra ilegalidade. Praticada por diretor de Sociedade de Economia Mista, em decisão que homologa o resultado da licitação. Pronto. Alva, nessa parte aqui que você destacou mandado de segurança para proteger direito líquido e certo contra a ilegalidade praticada por diretor de sociedade de economia mista. Em decisão que homologa a licitação, cabe mandar de segurança? Cabe. Ou em atos de gestão comercial? Álvaro, cabe mandar de segurança em atos de gestão comercial? Não, não cabe. Álvaro, então a questão está o que? é? Errada. Álvaro, eu nunca vi isso na minha vida, então vai ver agora. Olha só, meus alunos: existem dois tipos de atos os atos de império. E existem os atos de gestão beleza os atos de império eles estão relacionados os atos de império eles estão relacionados à supremacia do interesse público, Eles estão relacionados à indisponibilidade do interesse público. Aqui, Álvaro, nos Atos de Império, eu estou pensando como a administração pública pensa. Beleza, galera? Os atos de gestão não são atos que a administração pública vai pensar. Porque esses atos de gestão são atos comerciais, são atos internos, são atos relativos à própria atividade da empresa. Agora, meu aluno, olha só, look at my eyes. Look at my câmera, please. Olha para minha carinha, né? Não sei se vocês estão reparando, né? Tô com o olho roxo, tá com maquiagem, tá com maquiagem. Tomei dois pontos, tirei os pontos no sábado, ó, maquiagem, tá? Isso a Globo não mostra, e aí aí, aí é aí aí Então, olha só, Alva, imagine a seguinte situação. Nós podemos impetrar mandado de segurança contra o ato praticado por ilegalidade ou abuso de poder, beleza? Para proteger esse direito líquido e certo violado por ilegalidade ou abuso de poder, contra o ato praticado pela autoridade pública, ou um agente de pessoa jurídica de direito privado no exercício das atribuições do poder público. E olha só o que diz a Constituição: no exercício das atribuições do poder público. E por que a Constituição fala isso, meu aluno? Porque nós temos sociedade de economia mista, nós temos empresas públicas, nós temos concessionárias de serviço público, que são pessoas jurídicas de direito privado, e nem tudo o que elas vão fazer estarão relacionados às atribuições do poder público. Imagine a seguinte situação. Álvaro, a Petrobras, que é uma sociedade de economia mista, pessoas jurídicas de direito privado, para ela contratar uma funcionária, ela pode, sei lá, procurar aí, ó. Procura-se advogado. Procura-se administrador. Procura-se contador. Procura-se engenheiro. Ou a Petrobras tem que realizar concurso? Ah, a Petrobras tem que realizar o concurso. Ela tem que fazer valer o princípio da o quê? Isonomia. Ela tem que fazer valer o princípio da o quê? Moralidade. Da impessoalidade? Correto? Ah, alves se a Petrobras contratar sem concurso público, mandar de segurança quanto esse ato. Porque esse ato, contratação violando as regras do concurso público, é um ato que viola os princípios da administração pública. Porque como contratar sem concurso para a administração pública indireta. Não pode. Tem que seguir as regras do concurso. Beleza? Agora, meus alunos, imagine a seguinte situação. Imagine a seguinte situação. É... Essa mulher foi contratada pela Petrobras por meio de concurso público. Foi contratada por meio de concurso público. Álvaro, ela é uma serv... ela é uma empregada pública, seletista. Álvaro, ela tem estabilidade? Não, ela não tem estabilidade, ela é seletista, empregada pública. Perfeito. Tranquilo, show. Ótimo Seguimos. Álvaro, essa mulher foi mandada embora. Só que essa mulher foi mandada embora estando grávida. Álvaro, eu tenho a estabilidade da gestante. Tem, não tem? Tem a estabilidade da gestante, dar se da dar se bonito, né? Dar-se-é Eu tenho a estabilidade da, da gestante desde o que é? Da confirmação da gravidez até cinco meses após o que é o parto. Então a gestante foi, fez o teste, e tô estável, tomou o um susto, tô grávida, ela tá estável. Ela tem uma estabilidade naquele contrato de trabalho. Só que ela foi mandada embora estando grávida. Ela poderia, Álvaro? Não, não poderia. Porque ela tem o quê? Estabilidade. Ah, Álvaro, precisa ter estabilidade para precisa para ter estabilidade. Precisa fazer a comunicação ao empregador? Não, é da confirmação da gravidez. E ela foi mandada embora. Ela poderia? Não. Ela vai fazer o quê, meu aluno? Ela vai ingressar, impetrar o um mandado de segurança contra esse ato. Da sua demissão porque ela era estável? É lógico que não. Tem alguma relação a demissão da empregada gestante com o ato de estar relacionado à supremacia ou indisponibilidade do interesse público? Ou a demissão de um empregado é um ato interno? Ou a demissão do empregado é um ato comercial? É um ato relativo à própria atividade da empresa? Álvaro, é um ato relativo à própria. Atividade da empresa. Então, se é um ato relativo à própria atividade da empresa, um ato comercial, isso é chamado ato de gestão. Gestão comercial. Então não cabe mandar de segurança, meu aluno, quando for ato de gestão comercial. Só cabe mandar de segurança quando for atos de império. Beleza, galera? Pegar essa diferença de mandado de segurança, atos de império, cabe MS atos de gestão não cabe MS. beleza galera todo mundo aí manda aí o ok falem comigo falem comigo beleza galera foi foi galera podemos ir para próxima Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Bora. Olha aí, ó, próxima questão, número 6. O ABES Data ele visa proteger a privacidade do indivíduo contra o abuso do registro de dados pessoais falso ou equivocados. Sendo por isso a Data o meio cabível para obter vista de processo administrativo, não. Meu aluno, primeira coisa, já joga na cabeça, bota na cabeça. O habeas Data não é fofoqueiro, não é não. O habeas Data não é o que fofoqueiro, beleza? O ABS Data não é fofoqueiro. Por que não, Alvo? O ABS Data Ele vai tutelar o direito líquido e certo à informação pessoal. Ele vai tutelar o direito líquido e certo à informação própria, a informação personalíssima. E a informação pessoal, própria, personalíssima, é aquela informação relativa à própria pessoa. Beleza? E o que, que esse camarada quer nessa informação? Ele quer conhecer a sua própria informação ou ele quer, conforme os termos da Constituição, retificar, ou seja, corrigir a sua própria informação? Por quê? Porque foi negado. Houve uma negativa súmula 2 do STJ. Então uma determinada pessoa, física ou jurídica, foi querer ter conhecimento de uma informação pessoal, própria, personalíssima, sua, e negar um conhecimento. Uma pessoa física ou jurídica foi retificar, corrigir uma informação própria, sua, pessoal personalíssima, e foi negada a retificação. Aí você vai impetrar o, quê? o data. Tá, que? O habeas data. Lembrando que o habeas data é gratuito você não paga custas judiciais. Precisa de advogado? Precisa. Ele vai te cobrar? Vai. Ele é gratuito o acesso ao judiciário. Então, olha só, o habeas data visa proteger a privacidade do indivíduo contra o abuso do registro de dados pessoais falsos ou equivocados. Sendo por isso meio apto para obter vista de processo administrativo? Não. Obter vista de processo administrativo, eu não quero conhecer informação pessoal, eu quero conhecer o processo administrativo. Aí, no caso, seria mandado de segurança. Mandado de segurança para conhecer a, os processos administrativos, ter acesso a processo administrativo. Então, questão errada. Errou, como diz o apresentador. Próxima questão, número 7. Bora lá, galera, naquele pique, questão de número 7. Vamos lá. Considerando as disposições condicionais aplicáveis ao processo penal, assinale a opção correta: letra A, ninguém será preso. Sem ordem escrita e fundamentada de autoridade policial. Opa! Policial, não. É autoridade judicial. Autoridade judicial. Eu tô tratando, né, meu? Do doutor juiz, poder judiciário. Então, vamos ver. ó, Ninguém será preso sem ordem escrita e fundamentada é, de autoridade policial competente. Não. Autoridade judicial. Salvo... Nas hipóteses de flagrante delito, beleza, flagrante delito está certo. Lembrando que, em flagrante delito, qualquer um do povo pode prender, tá? Está lá no artigo 301 do CPP. E a autoridade policial deve prender. E nos casos de transgressão militar, o crime propriamente militar definido em lei. O erro estaria, que não é autoridade policial, é judicial competente. Aqui, ó, letra B. A prisão ilegal poderá ser relaxada pela autoridade judiciária apenas após análise? Não. A prisão ilegal ela será imediatamente relaxada. A prisão ilegal vai ser imediatamente o quê? Relaxada. Letra C. Ao preso, será assegurada a assistência do advogado, salvo nos casos que a autoridade policial tenha decretado sigilo. Que é isso? Que isso? Que isso, galera? Que isso? Parem as máquinas. Parem as máquinas. Que absurdo. Onde já se viu? O preso, meu aluno, ele é informado de todos os seus direitos. O esquadro permanecer calado. Sendo-lhe assegurada a assistência da família, e o que? Advogado? Não vem com essa história, não. Pode parar. Letra E. Olha a letra E. O preso será informado dos seus direitos? Sim. Entre os quais vai permanecer calado? Sim. Todavia, o seu silêncio poderá implicar em confissão? Lógico que não. Ninguém é obrigado a produzir prova contra si mesmo. Aqui nós temos o chamado aviso de Miranda. Miranda's right direito de ficar em silêncio. Qual é a resposta correta, Álvaro? Letra D. Letra D. Letra D. Letra D fala: ninguém poderá ser levado à prisão, ou nela, na prisão mantida, nos crimes em que a lei admitir a liberdade provisória, com ou sem o quê? Fiança. Beleza? Lá previsto no artigo 5º, inciso 66. Número 7, então, letra D. D de deu bom. Número 7, letra D, de delícia, delícia, delícia. Letra número 7, letra D de dia. Está chegando. Domingo está chegando. Próxima questão, número 8. Bora! Com relação à garantia constitucional do tratamento igualitário, sem distinção de qualquer natureza, a Constituição, meu aluno, ela estabelece o quê? Olha só o que diz a letra A: homens e mulheres sejam iguais em direitos. Agora, pode parar, né? Pode parar, ressalvar das hipóteses de vulnerabilidade da mulher com as obrigações. Homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações. Coé, Sebrasp. Coé. Vamos mandar um coé pro Sebrasp aí, né? Coé, filho, você tá maluco? Letra B. Os votos do analfabeto de analfabeto e são facultativos, beleza? Em razão da condição particular desse grupo, o voto dele ser facultativo não tem o mesmo caráter de sigilo, ou seja, não é sigiloso ou é sigiloso? Acho que é. O voto é direto, secreto, universal e periódico, com valor igual para todos. O fato do analfabeto ter o voto como facultativo, a sua listabilidade facultativa então, significa que o voto dele vai deixar de ser secreto, né? Que absurdo. Que absurdo. Letra C. A igualdade perante a lei seja garantida aos estrangeiros residentes no Brasil desde que naturalizados aos brasileiros é errada. O próprio artigo 5 já fala, né? O próprio artigo 5 já fala, né? Que os direitos ali arrolados são para os brasileiros e estrangeiros aqui, o que é? residente. E a gente já sabe, né, meu aluno? Que muito embora o caput também do artigo 5 fale aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país, a gente sabe que o estrangeiro que estiver em trânsito, o turista, o apátrida, qualquer ser humano que aqui estiver no Brasil, desde que compatível com a sua natureza, ele terá direito do artigo 5 Beleza? Porque o artigo 5o ele vai tratar de direitos fundamentais. E direitos fundamentais são que tipos de direitos? Direitos humanos expressos em uma Constituição. Então, quando você escutar direito fundamental, eu estou falando de direitos humanos que estão expressos no texto de uma Constituição. Beleza? Então, o estrangeiro, independente de ser residente ou não, ele vai ter direito? Vai! Por exemplo, um turista veio para o Brasil tirar férias. O turista está no quarto de hotel ocupado. Está ocupando o quarto de hotel. Esse turista vai ter inviolabilidade do domicílio ali no quarto de hotel? Acho que vai. Porque o quarto de hotel, quando ocupado, ele possui inviolabilidade do domicílio. Alva, ah, mas ele não é um estrangeiro residente. Não interessa. É compatível com a sua natureza. Beleza, galera? Tranquilo? Bora para a próxima. Ah, pa, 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 pa. Vamos na letra E. Letra E. Sejam assegurados à categoria dos trabalhadores domésticos todos os direitos previstos para o trabalhador urbano e rural? Errado. Os domésticos possuem direitos? Possuem. Mas eles possuem todos os direitos do artigo 7 dos trabalhadores urbanos e rurais? Não. Os direitos dos, do dos domésticos estão expressos. No parágrafo único do artigo 7o. Então, olha só, os domésticos. Os domésticos eita, Travarinho, os do. E, e sai daqui, ó. Os domésticos. Eles possuem todos os direitos do artigo 7o do trabalhador urbano e rural? Não, não possui. Ele possui alguns daqueles direitos, que são quase todos, na realidade. Está lá no artigo 7o, um parágrafo único. Beleza? Resposta correta, letra D. Haja igualdade de direitos entre o trabalhador com vínculo permanente e o trabalhador o quê? Avulso. Beleza. Respostinha aí, galera. Bem, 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 bem letras de lei, tá? Você encontra aqui, ó, lá no artigo 7 No último inciso do artigo 7 No inciso 34 então eu tenho uma igualdade de direitos entre o trabalhador com vínculo permanente e o trabalhador o que é avulso, o trabalhador avulso que é o famoso estivador do cais do porto. Beleza Então eu tenho igualdade de direitos entre o trabalhador com vínculo e o trabalhador avulso. Repare aqui nessa questão, que essa questão aqui, a nossa questão de número 8, ela faz uma mistura entre questões relativas ao artigo 5 direitos políticos e direitos sociais. Álvaro, pode ser que caia assim na minha prova? Lógico que pode. Lógico que pro, pode. Assim, ela faz uma questão abordando vários temas do seu edital. Número 8, letra D. Letra D de delícia. Delícia, Alice, Alice. Vamos lá. Próxima. Número opa, 9, para a gente não se perder. Número 9. Número 9. É isso aí, galera. Vamos de like, deixa seu like aí. Seu like é importante para o professor, importante para o curso. Faz com que novas aulas né, sejam disponibilizadas de forma gratuita. Então vamos lá. Como regra, como regra, como regra, não se admite a privação de liberdade de locomoção em razão de dívidas, certo? Como regra, não. Como regra, não. Como regra, não. Beleza? Como regra, não. Lá no nosso artigo 5º, né, meu aluno? Lá no nosso artigo 5º, nós temos expressamente, né, que no artigo 5º, inciso 68, que não haverá, né, não, 67, desculpa, não haverá prisão civil por dívidas. No artigo 5º. Que não haverá prisão civil o quê? Por dívidas beleza então a regra é que não há que não haja que não ocorra prisão civil por dívidas salvo exceto a do responsável pelo inadimplemento voluntário e inexcusável da obrigação alimentícia e depositário que é infiel então a constituição ela fala ó, como regra não se prende por dívida exceto exceto do devedor de pensão alimentícia, e exceto o depositário que é infiel. Porém, hoje em dia, por força da súmula vinculante 25, é ilegal a prisão civil por dívida do depositário infiel. Então você tem aí o amarradinho, questão bem tranquila, tá? Como regra, não se admite a privação da liberdade de locomoção em razão de dívidas. Mas a nossa Constituição autoriza, autoriza em duas hipóteses, do devedor de pensão e do depositário infiel. Porém, hoje em dia, a única prisão civil por dívida que pode ser aplicada é a do devedor de pensão alimentícia, porque o depositário infiel... A súmula vinculante 25, ela dispõe que é o quê? Ilegal. Beleza, galera? Tranquilo? Manda aí para mim no chat, galera. Fala aí comigo no chat. Fala comigo aí, galera. Está chegando aqui na metade das questões. A gente está indo para a questão de número 10. Fala comigo aí, galera, no chat. Não me deixe falando sozinho. Que eu falo para cacete. Eu começo a ficar angustiado aqui. Beleza? Ainda por cima que eu tô ficando cardíaco, galera. Estou sofrendo aí... Com as hipertensões, enfim, né? É muita coisa, muita coisa. Fala comigo aí, galera. Tudo tranquilo, tudo suave? Estamos chegando aqui na metade das nossas questões. Estamos chegando aqui na metade das nossas questões. Fala comigo, gente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, manda um oi aí no chat, fala alguma coisa. Não me deixe falando sozinho, igual um tagarela. Beleza? Olha o Walter aí, perfeito. Show, irmão. Obrigado mais uma vez. Beleza? Olha aí, ó. Rosimério. Oi, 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 galera. Oi, oi, oi. Fala comigo. Tão curtindo a aula? Já deixaram o seu like? Beleza? Tá tudo certo, tá tudo tranquilo? tão tomando sua aguinha? Bebe água, galera. Bebe água para gente não ficar com pedra no rim. Beleza? Bebe água, toma seu cafezinho para ficar ligado. Eu hoje agora estou tomando é muito chá de camomila. Beleza? Muito chazinho de camomila. É a idade, tá? brabo mesmo. Ai, dá um medo, dá um medo, medo danado. Beleza? Então, beleza, galera. Tranquilo, tranquilo. Então, bora lá. Número 10. Questão de número 10. Ações afirmativas <laughs> ações afirmativas vamos lá. Ações afirmativas são mecanismos que visam viabilizar uma isonomia material em detrimento de uma isonomia formal por incremento de oportunidade para determinados o que? Segmentos. Meus alunos, essa questão, essa questão é linda. E eu vou botar um certo. Bem certo. E olha só que coisa linda essa questão. Ações afirmativas. Álvaro, o que que é uma ação? Ação é um fazer. É ou não é? É. Abre o que é uma ação afirmativa? Abre uma ação afirmativa você vai fazer o que? Uma ação afirmativa você vai fazer para o bem? Para negar? Você vai fazer por bem para garantir? Ou você vai fazer por mal para negar? Se é uma ação afirmativa você está fazendo para o que? Para garantir a é ação afirmativa. São mecanismos que visam viabilizar uma isonomia material, isonomia material. Álvaro, o que é isonomia? Tratar igualmente os iguais na medida de suas igualdades e desigualmente os desiguais na medida de suas o que? Desigualdades. Beleza? E o que, é que busca a isonomia material? Igualar no dia a dia. Igualar no dia a dia quando você vê material material significa no dia a dia igualar no dia a dia meus alunos é igualar na prática é igualar na prática com as mesmas oportunidades de chance em detrimento de uma isonomia formal o que é a isonomia formal apenas isonomia formal apenas o próprio Dom já diz ó na forma. Na forma de quem, Álvaro? Na forma da lei. Basta que esteja escrito na Constituição que homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações? Não. Não basta que esteja na forma. É preciso que eu tenha o quê? no dia a dia igualdade de oportunidades. Por meio de incremento de oportunidades para determinados o quê? Segmentos. Coisa linda. Coisa linda. Beleza? Coisa linda. Olha só, Alva. Homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações. São iguais. Alva, se homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações, a mulher pode carregar o mesmo peso que o homem no dia a dia do contrato de trabalho? Ou tem um limite? Alva, tem um limite, porque eu tenho uma ação do governo, por meio da CLT, que fala que a mulher só pode carregar até determinado peso. Álvaro, a pessoa com deficiência. Bora aproveitar aqui, galera, também a disciplina que eu trabalho aqui no Alfa, né? Que muitos de vocês também trabalham comigo. Que é a pessoa com deficiência. Lá no artigo 6 do Estatuto da Pessoa com Deficiência, diz lá que a pessoa com deficiência é plenamente o quê? capaz. É ou não é? É. Álvaro, mas basta que a pessoa com deficiência esteja ali escrito que ela é plenamente capaz? Ou o poder público também tem que buscar viabilizar oportunidades? Tem que buscar. Exemplo: cota. No concurso público quando nós temos cota para pessoa com deficiência, eu tenho uma ação que é afirmativa, eu busco igualar na prática, beleza? Eu busco igualar na prática. Por mais que a lei diga que é plenamente capaz, eu tenho que igualar na prática. O poder público tem que fazer algo ele tem que garantir a igualdade, a, a isonomia material em detrimento da formal. Por mais que a lei, a forma, diga que eles são iguais, nós sabemos que na prática é necessário ter política pública. Ação afirmativa, cota racial para negros pardos. Por mais que todos sejam iguais na forma da lei, é necessária a cota, é necessário programas de inclusão para que na prática Prevaleça a isonomia material em detrimento da formal. Porque não basta ser igual na forma da lei. Se todo mundo for igual só na forma da lei, nós nunca vamos bus buscar de fato a isonomia. Porque não basta que a lei diga, é necessário que haja uma política pública. Não basta que esteja bonito na lei, é necessária a prática. Política de cota racial, política para pessoa com deficiência. Tempo de espera na fila, prioridade de atendimento. Então, eu tenho que ter gratuidade para idoso. Então, eu tenho que, ação afirmativa, fazer para garantir a isonomia material. Questão de número 10, questão muito bonita, muito bonita. Próxima questão, questão de número 11. Questão de número 11. E essa é uma questão, galera, que ela causa uma certa estranheza. E eu vou querer que vocês me respondam. Responda aí, galera. Se, ó, dois minutinhos para você me responder. Dois minutinhos. A proteção do direito à imagem do indivíduo é autônoma em relação à sua honra. Um minutinho, responde para mim. A proteção do direito de imagem do indivíduo é autônoma em relação à sua honra? Responde para mim. E aí galera, certo, certo, certo? Certo, certo! Certou! Certou, certo, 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 certo. Certo! Certo! Olha só que desenho! Sem nem desenhar, gente! Eu gostaria! Mas vamos lá, certo! Certo! Olha só que interessante! Olha só que interessante. Vamos supor, vamos supor que eu, Álvaro, vamos supor, eu, Álvaro, fiz um contrato de imagem com uma determinada revista. A revista falou assim, Álvaro, quero tirar umas fotos suas. Bora fazer um contrato de imagem. Beleza? Bora fazer um contrato de imagem. Beleza. Fiz o um contrato de imagem. Eu cedi a possibilidade daquela daquela daquele, daquela revista, né, explorar a minha imagem por 12 meses. Então, o que que eu fiz? Um contrato de imagem relativo à foto, a divulgação da foto. Firme, galera, tranquilo, show de bola? alvo ah, então aquela revista ela tinha 12 meses para explorar a sua foto a sua foto explorar a sua imagem beleza? Álvaro, depois de 12 meses depois de um bom tempo aquela revista divulgou a sua foto depois de 12 meses 24 meses depois, 36 meses depois 5 anos depois ela começou a explorar de novo a sua foto Álvaro, ela explorou de novo a sua foto ela fez contrato contigo de novo? não Álvaro, você teve um dano à sua imagem? Tive. Eu tenho direito à indenização pelo dano do uso indevido da minha imagem? Tenho. A minha honra, subjetiva ou objetiva? A minha honra, ela foi abalada? Eu fiquei triste? Eu fiquei humilhado? Causou dor? Não. Eu tive um prejuízo? Não. Eu tive um abalo na minha imagem? Porque a minha imagem foi usada de forma indevida. Eu acho aquela foto que eu tirei para revista linda, tô bonitão lá naquela revista. Caraca, tô sinistrão. Não tive nenhum problema com a minha honra. Então, eu vou pleitear uma indenização pela imagem usada de forma indevida, mesmo que não tenha abalado a minha o é Honra. Então, a questão muito boa é que o desavisado erra. Graças a Deus vocês não são desavisados. Graças a Deus nós estamos aqui agora, resolvendo essa questão. Então, ó, a proteção do direito da imagem do indivíduo é autônoma em relação à sua o quê? Honra. Perfeito. Entendido, galera? Próxima questão. Questão agora de número que é 12. 12. Questão agora de número do C, do C. Vamos lá. Aqui a gente já vai para nacionalidade. E aqui, ó, diz lá. O brasileiro naturalizado poderá ocupar o cargo de presidente do Senado? Alvo, ah, o brasileiro naturalizado. Ele pode ocupar o cargo de presidente do Senado? Não. Mas ele pode ser senador? Ah, senador ele pode. Alvo, brasileiro naturalizado, poderá ocupar o cargo de ministro de Estado de Defesa? Não, poderá não. Ministro do Estado de Defesa e presidente do Senado, cargos privativos de brasileiro, que é? Nato. Letra E, poderá ocupar o cargo de ministro do STF? Não, ministro do STF, só brasileiro, que é? Nato. Álvaro, Álvaro, letra D, o brasileiro naturalizado perderá sua nacionalidade brasileira no caso de reconhecimento de nacionalidade originária pela lei estrangeira? Não, não perde não. Quando for reconhecimento, meu aluno, de nacionalidade originária, não perde. E aí é a resposta certa, letra C, C de sogra. Álvaro, resposta certa, letra C, C de sogra, não poderá ocupar cargo de carreira o quê? Diplomática, Álvaro, C de sogra é, é C de cobra, peçonhenta, peçonhenta, coisa ruim, olha só, Aqui a gente tem, né, a nossa brincadeirinha dos cargos privativos de brasileiro que é NATO. Cargos privativos de brasileiro que é NATO. Aí nós temos aqui M, ministros do STF, Álvaro quantos ministros ministro no STF, 11. 11 ministros do STF. 11 ministros, tá? Os 11 devem ser natos, não é só o presidente do STF não. Os 11, beleza? Álvaro P3, por que P3? Presidente, primeiro P. Presidente da República e vice-presidente. Segundo P, presidente do Senado Federal. Terceiro P, presidente da Câmara dos Deputados. Então repara que ser senador da República e ser deputado federal, naturalizado, ele pode. Ele não pode ser o presidente do Senado e nem o presidente da Câmara. Suave, galera. Repara que ele pode ser governador e prefeito. Eles não podem ser presidente nem vice com C. Carreira diplomática não pode, ó. Não pode oficial de Forças Armadas e Forças Armadas. Marinha, Exército e Aeronáutica. Beleza? E o M, último M: Ministro do Estado de Defesa. O único ministro de Estado, ministro de Estado, galera, é poder executivo, tá? São auxiliares do presidente. O único ministro de Estado que tem que ser nato. É o ministro do Estado de Defesa, beleza? É muito comum tu confundir na hora da prova com o ministro das Relações Internacionais, ministro de Relação Exterior. Sabe por que você confunde? Por conta da carreira diplomática. Você confunde por conta das carreiras diplomática. Mas não tem nenhuma relação carreira diplomática com o ministro da Relação Internacional, Relação Exterior, não, tá? Nenhuma relação. Ministro da Justiça, pode ser naturalizado? Pode. Não tem nenhuma relação com o STF, tá? Nenhuma. Às vezes a gente lê justiça, pensa em judiciário. Mas eles caminham cada um para um lado. <laughs> Beleza, galera? Então, ó, nós temos aí os cargos privativos de Nato. Então, o que o naturalizado? Não pode? Resposta 12, letra C. Ele não pode ocupar o cargo de carreira o quê? Diplomática. Não pode. Beleza? Não pode. Bora para a próxima. Próxima questãozinha. Questão de número 13. também uma questão de nacionalidade, né? Nacionalidade é um tema assim extremamente presente no Tribunal de Justiça do Rio, extremamente. Olha só, letra A. brasileiros na marcar correta, né? correto Brasileiros natos e naturalizados são equiparados para todos os efeitos, dado o princípio da isonomia, conforme o qual todos são iguais perante a lei, Álvaro, são equiparados? Não, não são equiparados. Muito pelo contrário. Eu tenho, não tenho diferença entre brasileiro, nato naturalizado? Tenho sim diferenças. Tem Álvaro, quais são as diferenças entre o nato naturalizado? Eu coloquei agora ali os cargos, né? Ministros do STF, ou seja, os 11 ministros do STF, presidente da república e vice, presidente do senado presidente da câmara, carreira diplomática, oficial de forças armadas, ministro de estado de defesa. Álvaro, no artigo 551 também tem uma, não tem? Tem, extradição. O brasileiro nato, ele nunca jamais poderá ser o que? Extraditado. O brasileiro nato, enquanto o brasileiro nato, nunca jamais poderá ser o é Extraditado. Álvaro, e o naturalizado, naturalizado pode se o naturalizado cometer um crime comum antes da naturalização, ele pode ser extraditado? Pode. Se o naturalizado cometeu um o crime de tráfico e de, de drogas afins, aí pouco importa, antes ou depois da sua o quê? naturalização. Então eu tenho duas. Álvaro, ah, eu tenho mais diferenças? Tenho. Eu tenho um órgão, meus alunos, do, do Poder Executivo chamado Conselho da República. O Conselho da República é um órgão de consulta do presidente. O Conselho da República não é composto só por NATO, não é. Mas o Conselho da República tem cargo privativo para NATO. O Conselho da República está no artigo 89. E o inciso 7 do artigo 89 fala que no Conselho da República deverão ter seis cidadãos brasileiros natos. E eu ainda tenho mais uma outra diferença na Constituição, lá na Ordem Social, no artigo 220. Que a propriedade de empresas de jornalismo, radiodifusão, sonora, sons e imagens, ela, como regra, é privativa do nato. Ou do naturalizado que tenha mais de 10 anos de naturalização. Então, eles não são equiparados. Não são equiparados. Beleza? Tranquilo? Letra B. Filho de brasileiro, nascido no estrangeiro. Pode optar pela naturalização? Não. Quem nasce não é naturalizado. Se nasce, é nato. Quando você ver, nasce, meu aluno, quem nasce é nato. Quem nasce é nato. Ou você nasceu no território brasileiro e os SORES, ou você nasceu filho de pai ou mãe brasileira no estrangeiro. Então, quem nasce é nato, não me irrita. Se você viu, nasce. Nasceu, nascido, nasceu, nasceu é nato. Quem adquire é naturalizado, mas quem nasce é nato. O nato nasce, pelo amor de Deus. Vamos na letra E: a naturalização é concedida exclusivamente a portugueses tutelados pelo Estatuto da Igualdade. Caso haja reciprocidade em favor de brasileiros? Não, aqui não é naturalização, né, meu aluno? Aqui nós temos a figura do português equiparado. O português equiparado, ele continua português. Ele não se naturaliza, não. Ele continua português. Só que entre Brasil e Portugal, há o que, Álvaro? Reciprocidade. Em favor dos brasileiros lá em Portugal. E entre Brasil e Portugal, né, o português aqui no Brasil, como eu falei, né, tem que ter reciprocidade de tratamento. E o português tem que ter o quê? Residência permanente no Brasil. O português que tem residência permanente no Brasil e alega reciprocidade de tratamento ao brasileiro em Portugal, ele continua português. Só que ele vai ser um português equiparado. O CESP chama muito esse camarada de quase nacional. Ele não se naturaliza. Ele continua português. Ele continua um estrangeiro. Só que ele será equiparado, por isso português equiparado ao brasileiro, tá? E ele é equiparado ao brasileiro naturalizado, tá ok? Ele é equiparado ao brasileiro naturalizado. Mas ele não se naturaliza. Se você leu quase nacional, é português equiparado, tá? O SESP usa muito isso. Letra D. São considerados natos apenas os nascidos em solo? Não, apenas não. Boneco, você nasceu no estrangeiro. Filho de pai ou mãe brasileiro? E o pai ou a mãe? Pai ou mãe, hein? Não precisa ser pai e mãe, não. É pai ou mãe, hein? Me irrita. O pai ou a mãe estejam a serviço da República Federativa do Brasil, serviço da República Federativa do Brasil. É administração pública direta e indireta, tá? União, Estado, DF município. Autarquia, empresa pública, sociedade de economia mista e fundação pública. A ah, ele é nato de forma direta. Beleza, direto. Ou então, meu aluno, o boneco nasceu no estrangeiro, filho de pai ou mãe brasileira. O pai ou a mãe não estavam a serviço, mas o pai ou a mãe fizeram registro na repartição consular competente. Ou então, boneco, tu nasceu no estrangeiro, filho de pai ou mãe, ou mãe ou mãe, não é pai e é mãe, é pai ou mãe, ou mãe. Não estava a serviço e também não fizeram registro. Aí eles estudaram aqui com Álvaro, no Alfacom, estava estudando aqui e falou: ó, mas filho, você pode, ó, fixar residência no Brasil a qualquer tempo e após atingir a maioridade você realiza a sua opção. Então não é só quem nasce no território brasileiro, é quem nasce no nosso território e também para quem nasce no estrangeiro filho de pai ou mãe brasileiro e os sôres e os sanguíneos, beleza? Resposta correta então ó letra C de novo. Olha quem está nos perseguindo. Olha quem está nos perseguindo. Olha quem está nos perseguindo. A cobra é permitida a extradição de naturalizados. Respeitadas as condições previstas na Constituição. É ou não é? É, o naturalizado pode? Pode, acabei de falar, né? Caso de crime comum praticado antes da naturalização. Ou se for tráfico, antes ou após a naturalização. Resposta C de sogra. Se de sogra. Vamos lá, quatorze. Quatorze. Ai, brasileiro nato ou naturalizado, residente em território estrangeiro, perderá a nacionalidade brasileira se adquirir outra. Exceto, exceto, salvo, nas hipóteses condicionalmente o que? Estabelecidas. Está certo, Álvaro? Está certo. Certo por quê? Por causa do salvo. Álvaro, quando é que um brasileiro nato ou naturalizado vão perder a nacionalidade quando adquirir outra? Quando eles adquirirem outra de forma que Voluntária. Álvaro, então o brasileiro nato, nato, nato mesmo, e o naturalizado se adquiriu uma outra nacionalidade de forma voluntária, ou seja, por livre e espontânea vontade. Se o brasileiro nato ou naturalizado adquiriu uma outra de forma voluntária, adquiriu porque quis. Ele deixa de ser brasileiro? Deixa de ser brasileiro. Beleza? Agora, Álvaro, se o brasileiro nato ou naturalizado adquirir uma outra nacionalidade, porque é caso de reconhecimento de nacionalidade originária pela lei estrangeira. Álvaro, a Itália reconhece que você é italiano porque sua avó é italiana. Álvaro, Portugal reconhece que tu é português porque teu avô é português. Álvaro, a Espanha reconhece que tu é espanhol porque teu pai é espanhol. Isso é um reconhecimento de nacionalidade voluntária, a lei estrangeira reconhece. Ou então, quando o brasileiro nato naturalizado, eles forem impostos a se naturalizar pela lei estrangeira para ficar naquele país. Para exercer ali direitos civis, para poder trabalhar. Então, se for imposição da lei estrangeira para se naturalizar, imposição não perde. Imposição não perde. Beleza? Reconhecimento de nacionalidade originária também não perde. Ele vai perder se ele adquirir outra de forma o quê? Voluntária. Se adquirir outra por livre e espontânea vontade. Beleza, galera? Tranquilo? Ó, na questão. Tranquilidade, próxima questãozinha. Próxima questão, questãozinha de número quinze. Questão muito inteligente. Muito, muito inteligente do Sebrasp, que muita gente boa errou, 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 errou. Meus alunos, preste atenção aqui antes de mais nada. Quando a gente estuda no artigo 24 a competência concorrente que a União Federal os estados e o DF possuem para legislar a gente tem que entender o que o Sebrae faz muito faz muito tá com outros temas que estão fora do competência concorrente 24 mas que agora você vai entender por que que o Sebrae faz muito o que, que é competência concorrente galera sede concorrente é ser daquilo que irá caminhar junto. E o que que vai caminhar junto, Álvaro? Leis. Eu terei lei federal, eu terei lei estadual e lei do DF. E essas leis irão caminhar juntos. Não há hierarquia entre elas. O que eu tenho aqui é repartição de competência, Álvaro. a Lei federal ela é hierárquica, superior do Estado e do DF? Lógico que não. É cada um no seu quadrado, meu querido. Como é que é feito isso? O artigo 24, o parágrafo 1 ele vai falar o seguinte, União Federal. Você, União, vai editar uma lei federal. E essa lei federal editada por você será uma lei federal de normas gerais. Aí o parágrafo segundo vai falar o seguinte, ó: estados, vocês vão editar uma lei. Se é o estado, é uma lei estadual. Você estado irá olhar para essa lei federal de normas gerais e você vai o que? Suplementar. Alvaro, suplementar é inovar? É trazer algo novo? Não, suplementar é o quê? É reforço. Beleza? Preste atenção, meus alunos, que na competência concorrente, aqui no 24, aqui no 24, aqui no 24, não, não, o disco não arranhou, tá? É só para a União, para o Estado e para o Distrito Federal. Eu tenho município aqui no artigo 24? Aqui no artigo 24? Aqui no artigo 24? Não, não tem. Mas o município ele pode suplementar? Pode. Você vai combinar. O que é C/C? C? C combinado com. O parágrafo 2 do artigo 24, você vai combinar com o artigo 30, inciso 2 da Constituição. Álvaro, o que, é que diz o artigo 30? Compete aos municípios. E o que, que diz o inciso 2? Suplementar. Opa. Suplementar a legislação federal e suplementar a legislação estadual no que couber. Show de bola. Então você vê, meu aluno, que quando eu tenho competência concorrente, foi como eu falei para vocês, eu tenho leis que irão caminhar juntos. Eu vou ter uma lei federal de normas gerais. Os estados irão olhar para essa norma geral e vão suplementar. E os municípios também poderão suplementar por força do artigo 30, inciso 2. E suplementar é trazer um reforço dentro do seu quê? território. Beleza? Tranquilo? Show de bola? Ótimo. Mas Álvaro, qual é o interessante? Que o Sebrasp faz em prova. Eu tenho competências da União em editar normas gerais que não estão no artigo 24. Eu tenho competências da União em que ela irá editar norma geral fora do artigo 24. Por exemplo, a nossa questão. A nossa questão vai falar sobre citações e contratos. Álvaro, licitação em contrato está no artigo 24, competência concorrente? Não, não está. Licitação em contratos está no artigo 22, competência privativa. Mas lá está escrito norma geral. Meu aluno, onde você ler na Constituição que a União edita norma geral, você pode ter certeza que os estados e os municípios poderão o quê? Suplementar. E por que isso, Álvaro? Por que você está falando? Não. Porque a gente não pode ler artigo isolado da Constituição. Você tem que ler a Constituição como uma só. É o chamado princípio da unidade. A gente tem que pegar todos os artigos que falam sobre a mesma situação e combiná-los, para na hora da prova, não ter surpresa. Olha só a nossa questão. Olha só a nossa questão e é uma questão muito boa é uma questão muito boa Olha o que diz aí ó os estados possui competência legislativa suplementar em matéria de que licitações e contratos administrativos sendo de observância obrigatória, as normas gerais editadas pela o quê? União. Questão tá certa, Álvaro? Tá certa? Tá certo. Questão tá certa, Álvaro? Certa? Por que, que muita gente estranhou essa questão? Porque não estudou no Facom. Porque não estudou com o papai. Olha só. Olha o que o pai vai falar para vocês. Vejam só. Meus alunos, é, na nossa Constituição, lá no artigo 22, eu tenho que a competência da União editar norma geral, editar norma geral sobre licitação e contrato. Olha só que engraçado, norma geral de licitação e contrato, se nós, aqui, eu, você, Alfartana e Alfartana, estivéssemos fazendo a Constituição, a gente colocaria que normas geral de licitação e contrato, beleza? Elas estariam no artigo 24, competência concorrente. E não no artigo 22, inciso 27. Aqui no artigo 22, inciso 27... Você pode abrir na tua Constituição aí que tá escrito Norma Geral de Licitação. Tá escrito lá, meu aluno, Norma Geral de Licitação e Contratos. Só que foi aquilo que eu acabei de falar para vocês. Álvaro, essa norma geral que a gente estudou e você colocou no nosso quadro ali, está no artigo 24. Mas eu vou ter norma geral só no artigo 24? Não, então a gente vai ter que interpretar sempre e fazer uma técnica de interpretação de unidade da Constituição. Então, ó, os estados, eles podem suplementar? Podem. Artigo 24, parágrafo 2 E o Estado só pode suplementar norma o quê? Geral. Então a questão está certa? Está certa. Álvaro, mesmo que essa norma geral não esteja na competência concorrente, o Estado pode suplementar? Pode. O que me importa é uma norma geral. Então, ó, os Estados possuem competência legislativa para suplementar a licitação e contrato, sendo de observância obrigatória a norma geral de Estado pela União. Perfeito. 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 Questãozinha que sai um pouquinho da casinha, né? Sai do Ctrl C, Ctrl V e traz a informação. Álvaro, ah, eu tenho leis de licitações e contratos estaduais? Tenho, de município? Tenho. Por que, que eu tenho? Porque a União edita a norma geral. Os estados, DF e município suplementam. Os estados e o DF pelo 24, parágrafo 2 e o município pelo artigo 30, inciso 2. Entenderam essa questão, galera? Fala comigo aí. Entenderam essa questão? Entenderam essa questão, galera? Que é uma questão bem interessante. Muita gente falou assim, mas Álvaro, como é que pode suplementar? Sendo que a competência suplementar está no artigo 24. E licitação e contrato está no artigo 22. Porque não interessa, meu aluno, onde está. O que me interessa é o núcleo do direito. Se fala que é norma geral de licitação, quem edita a norma geral é a União. E se eu tenho uma norma geral, os estados vão poder o quê? Suplementar. Positivo, rapaziada? Fala comigo. Questão bem interessante, né, galera? Bem interessante. Questão muito boa. Então eu quero que vocês levem isso para o Sebrasp, tá? Onde tiver norma geral, se tem norma geral, quem é que edita a norma geral? A União Federal. Alvore, onde tem norma geral, os estados podem suplementar? Podem. Independente do artigo em que estiver a norma geral? Independente do artigo em que estiver. Beleza? Independente do artigo em que estiver. Se está escrito norma geral, em qualquer lugar da Constituição é a união. Se está dizendo norma geral, em qualquer lugar da Constituição, o estado pode suplementar? Pode suplementar. Beleza? Então bora lá. Questão de número 16. Em regra, em regra, em regra. Olha aí, ó. Outra questão do Sebrasp em que vem falando assim, ó, em regra, em regra, é vedado aos entes federativos, União, Estado, DF Município, estabelecer aliança. Com representantes de cultos religiosos ou igrejas. Certo, Errado, Alves? Certo. Em regra é ou não é? Em regra é. Porque o Estado brasileiro é o quê? É laico. É o princípio da laicidade do Estado. Né? Lá no artigo 19 da nossa Constituição, o inciso 1 fala que é vedado a União, Estado, DF, municípios, estabelecer cultos religiosos ou igrejas. Subvencioná-los, embaraçá-los o funcionamento ou manter com eles ou seus representantes relações de dependência ou aliança. Agora vem ali, ó, ressalvado, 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 exceto na forma da lei, quando houver colaboração de interesse, o que? Público. Então, em regra, é vedado. Álvaro, quando não será vedado? Qual é a exceção? Quando houver o quê? Colaboração de interesse público. Então, em regra, é vedado. Mas se houver colaboração de interesse público, Estado e uma entidade religiosa, eles vão poder atuar de forma conjunta? Vão poder atuar. Beleza? Tranquilo? Meu aluno, olha só. Vou lançar aqui para vocês o simulado. Olha aí, pode vir na nossa prova. Simuladinho. Vamos lá. Álvaro, ah, o Estado brasileiro é laico. Ser laico significa que eu não tenho uma religião oficial, que eu não tenho uma ligação entre Estado e religião. Beleza? Que eu não posso impor uma religião ao outro. Se eu quiser ser ateu, tu pode ser ateu? Você pode ser ateu, graças a Deus. Você pode fazer o que você quiser. Só não pode ser chato. Né? Não pode ser chato. Álvaro, eu quero gostar da minha sogra. Não tem problema. Mal gosto? Não tem problema. Beleza? Tranquilo. Mas, Álvaro, o Estado brasileiro é laico. Mas a nossa Constituição, primeira pergunta, ela tem intuito religioso? Tem. Tem. Tanto tem intuito religioso que ela garante a liberdade de é De religião. Tanto tem intuito religioso que ela garante o direito de você se manifestar manifestar a sua crença, o seu culto. Tanto tem intuito religioso que é vedado o ato atentatório à liberdade religiosa, é crime. Beleza? Tranquilo? Show de bola. Alvaro, segunda perguntinha. Álvaro, é possível o ensino religioso nos horários normais de escola? Escolas públicas, hein? É possível o ensino religioso nos horários normais de escola? É ou não é possível? É ou não é? É. É possível, Álvaro? É. É possível, sim, o ensino religioso nos horários normais de escola, só que a matrícula não é obrigatória. A matrícula é facultativa Então prestem atenção meus alunos Prestem atenção Não é vedado o ensino religioso Em escolas públicas em horário normal Não é É garantido O ensino religioso em escolas públicas Em horário normal Sendo a matrícula facultativa Beleza Ah, eu estudei no colégio de freiro eu Estudei no colégio de padre ah, Ali é outra história Ali é um colégio particular privado, que tu aderiu àquela crença. Aí você vai ter mesmo, tá? Só não pode ser reprovado, né? Só não pode ser aquela matéria que enseja a sua reprovação. Porque ela não faz parte né, da, da grade curricular da LDB, beleza? Eu, particularmente, estudei em colégio de freiras, né? Eu tive ensino religioso. Eu presto serviço para um colégio religioso, católico, inclusive. Então, é possível, porque ali é um colégio, normal, tem nota. E na escola pública? Tem ou não tem? Tem. Horário o quê? Normal. Mas a matrícula é facultativa. Beleza? Tranquilo? Show de bola. Bora lá. Próxima questão! 17. 17. Álvaro, olha só. É competência comum. Da União, Estado, DF, Município. Álvaro, o que é competência comum? Meu aluno, quando você ler competência comum, você traduz: comum é aquilo que tem para todo mundo. Álvaro, tem para todo mundo quem? Tem para a União, tem para os Estados, tem para o Distrito Federal e tem para os municípios. Na competência comum, eu não tenho lei. Na competência comum, eu não edito lei, edita-se ato administrativo. A competência comum está no artigo 23. Você sempre irá ler verbos no infinitivo. Tu vai ler, proteger, fiscalizar, organizar, promover, zelar, construir, garantir. Alvaro, então o que é uma competência comum? Competência comum é aquela que tem para todo mundo. Aí como é que você vai fazer, meu aluno? Você vai pegar o verbo, porque eu já te falei que é verbo no infinitivo. E tu vai conjugar, meu querido. Tu vai falar: quem é que vai conjugar esse verbo? Só a união? Ou quem vai conjugar o verbo? É o estado, o DF, o município? Então você vai pensar o seguinte: responde para mim, por causa da hora. Não tem tempo a perder. Vamos lá. Álvaro, cá tá na minha prova proteger, proteger. Proteger é verbo no infinitivo? É. Álvaro, quem é que vai proteger o meio ambiente, as florestas, a fauna e a flora? Responde para mim. Quem é que vai proteger meio ambiente, floresta, fauna e flora? Só a União ou todo mundo? Só a União ou todo mundo? Bora, galera, responde. TPU, responde. Quem é que vai proteger floresta, fauna e flora? Quem é que vai proteger floresta, fauna e flora? Só a União ou todo mundo? O Estado vai proteger? O município vai proteger? O DF vai proteger? A União vai proteger? Ou proteger floresta, fauna e flora é só a União? Responde, criaturas! Bora, galera! Responde! Responde! Proteger floresta, fauna e flora é só a União? Vamos, galera. Olha aí, todo mundo, todos. Então, se todo mundo conjuga o verbo, a competência ela é o quê? Comum. Que é na tua prova, construir. Construir é verbo? É. O que, que tu vai fazer? Construir. Quem é que vai conjugar o verbo? Construir moradia. Promover o saneamento básico. Quem é que vai construir moradia e promover o saneamento básico? Bora lá. Todos? É isso. Todo mundo. Alvaro, caiu na minha prova. Quem é que vai proteger proteger o patrimônio histórico e cultural? Quem é que vai proteger o patrimônio histórico e cultural? Só a União ou todo mundo? Ah, todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. todo mundo. Álvaro, quem é que vai cuidar da saúde? Cuidar da saúde, cuidar da saúde, só união todo mundo. Só união todo mundo. Só união todo mundo, todo mundo. Então, quando todo mundo conjugar o verbo, união, estado do DF, município, a é competência é comum. Agora, se o verbo for conjugado só pela união, vamos lá. Álvaro, quem é que vai declarar? Declarar é verbo no infinitivo, diz que é? É quem é que vai declarar guerra? Município declara guerra. Declarar guerra. Quem é que declara guerra? É a união. Quem é que vai celebrar? Celebrar, celebrar. É verbo? É a paz. É a união. Quem é que vai decretar, decretar, decretar? Estado de defesa, estado de sítio é a União. Quando tu pegar o verbo e conjugar e todos os entes poderem, competência comum. Quando tu pegar o verbo e conjugar só a União poder, competência exclusiva da União. Exclusiva. Olha lá. Bora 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 com a água chiclete, com a água chicle, com a água chicle bala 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 coca água latão coca água latão coca água latão bora coca água latão coca água latão vamos lá vê se vai ficar fácil agora olha o raciocínio competência comum da união estado do município fiscalizar a produção e o comércio de material bérico meu aluno isso é competência comum Município fiscaliza a produção de material bélico? Município vai fiscalizar a produção de material bélico? Meu aluno, o Estado. O Estado vai fiscalizar material bélico? Não, porque aqui não é competência comum. Aqui, ó, material bélico é competência do artigo 21 só a União. É uma competência exclusiva da União. É uma competência exclusiva o quê? Da União. Beleza, galera? Errado. É assim que vocês têm que fazer essas questões. Tu vai pegar o verbo e tu vai fazer o seguinte: Quem é que vai conjugar? Só união, todo mundo. Se for só a união, é exclusiva: 21. Se for todo mundo, competência comum. Bora lá, 18. 18. Bora lá, 18. Compete privativamente. A União legislar, competência privativa para legislar. Artigo 20. Opa, 21 não. Artigo 22. 22. Competência privativa da União para legislar, ou seja, lei federal, sob desapropriação. Certo. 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 Certinho, certinho, certinho. Aqui, ó, bizuzão para vocês. Álvaro, competência privativa da União. Aqui ajuda muito, hein? Eu tenho aqui, meu aluno, o capacete. Mas é um capacete com três Ts de PM, PM com quatro Ms. Olha só. Eu tenho aqui, meu aluno, capacete de PM. Com três Ts e dois Ms. Beleza? Vai ajudar. Vai ajudar. Letra C, direito civil. Letra A. Agrário. Letra P, penal. Letra A Aeronáutico. Aqui que é o assento. E pagou, pagou, pagou. Aqui, ó, vamos lá. Civil Agrário Penal Aeronáutico Comercial eleitoral trabalho trânsito e transporte outro t telecomunicações E o último é de espacial o DE capacete de DE desapropriação e o PM P direito processual M. Marítimo, outro M medidas, segundo M, terceiro M, monetário, moedas. Esses são os que mais caem em provas. Aí você pode dar seu print aí. Dê seu print, faça festa, torcedor brasileiro. Então, ó, super certa, desapropriação é o DE do capacete de PM. 19, penúltima questão, tá chegando a hora, é hora de partir. Dá uma dor no peito, tem que ir embora e te deixar aqui. Bora lá, galera. Vamos para 19. Determinado estado da federação pretende instituir regiões metropolitanas, aglomerações urbanas, Constituída por agrupamento de municípios, o é Limítrofes. Alvo, ah, isso é competência do Estado? É. Competência expressa do Estado. Artigo 25, parágrafo quê? Terceiro. Nessa situação, o ente federativo, o Estado, poderá efetivar tal medida mediante que Lei complementar. Meu aluno, regiões metropolitanas. Aglomerações urbanas e micro elas serão instituídas por lei complementar. Álvaro, se é lei complementar, esquece letra A, esquece letra C e esquece letra D. Álvaro, essa competência não é do Estado? É, então a lei complementar tem que ser o quê? Estadual. Resposta à é letra E. 25, parágrafo terceiro, Ferimento muito leve. Ferimento super leve. Questão aí recente, do ano passado. TJ do Pará. Beleza, galera? E agora nós vamos para a nossa última questão. Questão de número 20: A autonomia do Estado para gerir negócios próprios. Pela ação, ó. Aqui matamos. A administrativa do governador denomina-se letra o quê? Auto, auto, auto. Matamos, terminamos com quem? Com ela. Terminamos com quem? Com a sogra. Matamos letra C. Do ano de 2020, TJ Pará Auxiliar Judiciário. A autonomia do estado para gerir negócios próprios. Se auto-administrar pela ação administrativa do governador, denomina-se auto-administração. Denomina-se auto-administração. E fizemos a nossa derradeira questão. Beleza, TJRJ. Foi mais um prazer enorme, gigantesco, muito grande estar com vocês aqui hoje. Quero deixar aqui já o meu convite para sábado. Sábado nós teremos aqui no Alfacom a nossa Super Revisão de Véspera. Vai ser sábado o dia todo. Começa às 8 horas da manhã e, salvo engano, vai até às 5 horas da tarde, tá? Eu estarei aqui sábado a partir das 9 da manhã com vocês com um direito condicional e os direitos das pessoas com deficiência beleza galera hoje a gente deu uma passeada por todo quase nosso edital né fizemos uma bela de uma revisão é, resolvendo questão colocando ali as questões certas explicando as erradas beleza galera com bastante conteúdo bastante carinho para cada um de vocês muito obrigado mais uma vez pela paciência fiquem com o papai do céu aproveitem o caminho tranquilo porque é o caminho é mais importante que a chegada podem ter certeza muito obrigado a todo mundo beleza galera valeu Aline valeu Wallace Caio Roberta brigadão mais uma vez Helena todo mundo aos nossos monitores beleza nossa coordenadora Raquel todo mundo aí que contribui para que esses eventos possam ocorrer aqui para vocês valeu Lilian um beijo obrigado todo mundo fiquem aí com Deus Boa tarde, bons estudos. Contem comigo, contem com a Alphacon. Beleza, galera? Beijão no coração. Tamo juntos, galera. Beijão.